Esse é o arara. Ele é amarelinho, né? Isso. É. E qual que é a diferença, catuaí, Então, amarelo e arara, então? isso é a variedade do café depende da região, da altitude, do terroir, que a gente Entendi. fala que é a terra, né? Então você tem que ver a sua região, qual o café que você vai plantar, Ah, entendi. entendeu? Entendi. Tem região então que arara é melhor, tem Tem região que o região. catuaí é melhor. Exatamente. Tem região que o arara, porque o arara ele é mais resistente às doenças, entendeu? A foma, bicho mineiro. Entendi. Então, dependendo da região que tem muita incidência disso, o ideal é o arara e a altitude também. E ele costuma dar uma qualidade melhor também do café, dar uma pontuação melhor. É uma falha, porque por causa da raiz das árvores. Tá vendo? A árvore muito grande, o café é muito próximo, então não dá competição. Como a raiz da árvore é mais robusta, mais forte, ela vai puxar o nutriente todo o adubo que a gente joga pro café. E aí Entendeu? vai deixar a árvore mais menorzinha, né? O Com café ele menos. não vai conseguir absorver os nutrientes, ele vai dar uma competição entre eles, Entendi. entendeu? Interessante isso mesmo, cara. Por causa da raiz das árvores, em torno aí de 20 Em metros. torno de 20 metros vai atrapalhar essa Vai partezinha da atrapalhar a lavoura, então. competição. Esse pé de mamão aí, Zé Marcelo? Então, é porque aqui são duas lavouras, né? Ah, Do entendi. lado de cá é minha, do lado de lá é do meu sogro. Ah, A então gente é mais fez para aqui dividir, né? para ter uma divisão aqui onde Eu que tô vendo lá fica. também, lá embaixo tem uns pezinhos de banana, né? Sim, a gente põe umas. Não é para quebrar vento, as coisas, não? Antigamente o pessoal usava muito isso, mas Hoje em dia não hoje em precisa dia mais, não não? tem disso Tem mais outra não. forma de controlar, né? Não precisa Sim, ser mais sim. de. Olha lá, gente, tem um pé de mamão. É bom, tá dividindo, tá servindo como divisão, ainda leva uma mãozinha para casa. É, os passarinhos gostam bem também. Passarinho. Eu também gosto, pô. E lá embaixo tem uns pezinhos, umas bananeiras. Outro mamão, né? Outra qualidade de mamão. Tem cana, tem um monte de coisa aí. Entendi. Aí você vai meio que dividindo a lavoura de café com outras coisas, né? Isso aí, já tá adubando, já vai, joga um adubozinho também no pezinho de É, mamão. mamão ali tá bonito, hein? Já vai. Não fica 100% não, que um pouco mais mesmo, né? É o café, né? Tá voltado pro café. A altitude, tudo influencia, É, né, cara? altitude. Mas tá bonito, sim, é. Cada lavoura tem seu microclima, né? Microclima, tem seu terroir. Entendi. Tem É muito complexo. sua especialidade, né? Cada lavoura tem um sabor do café. Entendi. Entendi. Então, cada um tem a sua história. Mamão com mel. Aí, gente. Tem um pezinho aí que morreu, não é esse, Zé? Sim, aqui é a parte da árvore, né? Próximo às árvores aí, que teve muita competição. E aqui também era uma lavoura velha, antiga. Aí cortou, ficou muito toco aqui. E acabou dando cupim. Os cupim vieram atrás dos tocos que estavam enterrados. E acabou o cupim prejudicando muito a raiz do café. Esse pezinho aqui, ó, ele provavelmente algum vento, alguma coisa, quebrou a copa dele. E já tá vindo outro brotinho aqui, ó, saindo. Sai outro broto aqui quando Sim, quebra? é. Entendi. Toda vez que o café sofre um estresse, ele sai broto, entendeu? Às vezes o café tá com muito broto, pode saber que tá faltando alguma coisa, tá faltando um boro, tá faltando algum nutriente, ele tá sofrendo algum estresse. Então aí ele sai broto, pra continuar, né, pra ele não morrer. E dessa planta diminui a produção ou depois volta a Sim, mesma coisa? diminui a produção, inicialmente, depois iguala, né, Olha só. já é de outro dono, De outro né. proprietário, Ah, esse né? aqui é do meu sogro, né, Isso aqui é do seu sogro todo, aqui ele pra que baixo tudo, né? cedeu pra eu implantar o café, Entendi. né. E aqui tem, em vez de colocar cerca, fez O um dreno. dreno aqui. Que dá pouca manutenção, não precisa gastar com estaca, com arame, essas coisas. Faz um dreno e não passa animal, não passa nada. Né? Criação, né? E quanto a valor? Sai mais em conta do que. Mais em conta. Porque não vai dar manutenção, vai, Exatamente. né? Dá manutenção do mato, né? Mas é fácil. Você vem com a roçadeira, com a enxada mesmo, Aí, de gente, boa. ó, o tamanho do dreno aqui, que legal. Sim, a internet ajudou demais, né? Depois que chegou a internet pra gente. Na roça. E antigamente a gente não tinha tanta informação. Era só adubozinho mesmo e pronto. Hoje já Aí tem. demorava mais para lavoura? Sim, antigamente a lavoura, para formar ela, chegar no porte que essa aqui tá, era 5 anos. E 4, 5 anos. 4, 5 anos hoje? Hoje com 2 anos já tá assim. Tô. A gente tem mais informação, né? Tem o foliar, tem
adubo mais detalhado, que antigamente não tinha, era só 25-20, alguma coisa assim. É muita diferença, né? Porque, pô, de 2 anos passar para 4, 5 é muita coisa, né, cara? Sim, ajuda demais, né? É, pô. E sem falar do cuidado que a gente tem que ter, trabalhar 2 anos mantendo a lavoura limpinha. O custo disso é muito alto. O custo disso é muito alto, né? Sem tirar nada, só colocando. Verdade. Né? Essas amarelinhas aqui já tá doce, Zé Marcelo? Já tá no ponto já. Vamos provar. Essa aqui. Essa aí já passou um pouquinho. Ah, essa aqui passou, né? Pode ser isso aí, pode ser um acercófio, alguma coisa que fez ele madurar fora do. Sim, fora da. Da época. Entendeu? Docinho. Esse café, para ser um café especial, o ideal em torno. Assim, o Brix dele, né? A doçura do café tem que estar em torno aí de 22. Esse aqui já fizemos a medição, está em torno aí de 28. É mesmo? Pô. Se Deus quiser, vai melhorar mais ainda. Tem ó, aí, gente, que lindo. Ele tá bem graúdo, né? O grão, ó. Sim, ele teve até uma formação bem boa, devido a um pouco da deficiência de boro que teve, né? Mas ele conseguiu formar bem. É, tá bem docinho, provei agora. Sim, o Brix dele tá em torno aí de 28%. 28%, cara? É. Tem que ser pelo menos 22 para fazer café especial. E o dele já tá com 28. Aí quebrou a copa aqui? É, provavelmente por causa do vento, né? E posteriormente já saiu muitos brotos. Né? A gente tem que fazer a desbrota pro broto principal vir vigorado, não ter competição entre eles. E esse aqui tá mais bonito. Aí você deixa o mais bonito crescendo e vai tirando os outros. Exatamente. Também. A energia vem mais para esse aqui, não tem competição entre os brotos. Café especial assim, cada detalhe em cada planta. Essa aí é para medir o Brix? Isso. Catando uns grãozinhos aqui para a gente ver qual lavoura que a gente vai selecionar para fazer o café especial. A gente vai fazer a medição de Brix e ver qual que tá com uma porcentagem maior para a gente selecionar a lavoura. Entendi. Aqui tá bonito, né, Marcelo? Ó, esse, ô, cara, lindo, ó. Pô, tá lindo. Os frutos aí. Provar um. Deixa eu pegar pra medir. Pega uns grãozinhos aqui pra medir o Brix. Essa aí já tá na hora de coletar, ou? É, um pezinho ou outro que dá uma diferença. Igual eu falei, foi a primeira florada que deu. Aí às vezes vem um pé ou outro que dá uma. Antecipada. É, uma antecipada. Tô os coletando grão aqui pra medir o Brix, pra ver se a gente vai. Os grão tudo graúdo, né? Aí. Uhum. Aqui. Vamos ver quanto de doçura tá. Tá bem doce na boca, nossa senhora. Tá um doce, tá igual mel. Esse aí já foi mais. Já não tá tão igual. Ah, é, tá desigual mesmo, verdade. Isso, agora a gente vai ver. Como que é? Você coloca uma gotinha aí, é isso? Você espreme o grãozinho, né? Tira o melzinho dele aqui, ó. Ah, espreme o grão aí no Brix? Isso. No equipamento, nesse equipamento, né? É, chama refratômetro. Refratômetro. Isso. Aí pega o melzinho e coloca aqui, ó. Fecha aqui. E olha em direção ao sol. Ah. Esse tá em torno aí de 27, 28. 27, 28, cara. E café especial acima de 22, né? Acima de 22. Aí, esse aqui foi aproximadamente aí 25. Mas a tendência é melhorar, que tá, falta um mês ainda para colher, né? Então, se Deus quiser. Possivelmente vai aumentar um pouco, então, né, Zé Marcelo? É. Espera aí pelo menos uns 28. É? Se Deus quiser. Se Deus quiser.